E aí, galera, tudo bem? Bom, verão chegou, 2014 também, muito calor, muito sol, muita praia, esperando vocês aqui no Rio de Janeiro. Bom, dando continuidade aqui à nossa videodica, hoje sinais de trânsito, a parte 2 da nossa videodica, e a gente vai ver aqui mais alguns sinais do trânsito brasileiro. Vamos lá. Bom, para começar, proibido virar à direita, ou seja, se você está dirigindo com o seu carro, você não pode entrar na rua à direita. Tudo bem? É proibido, não é permitido. Na segunda, proibido virar à esquerda. É a mesma coisa, você está lá dirigindo o seu carro, mas não é permitido entrar ou dobrar à esquerda. Então, vamos ver aqui algumas direções. Olhem só, direita e esquerda. Então, proibido virar à direita, proibido virar à esquerda. Tudo bem? Então, vimos aqui algumas direções. Bom, dando continuidade, sentido obrigatório, ou seja, você tem que pegar este sentido, esta rua. Tem que pegar, é obrigatório, não há uma alternativa. Então, aqui na próxima, sentido proibido, ou seja, por exemplo, numa determinada rua muito pequena, você não pode andar por esta rua, porque se você andar, você está seguindo na contramão, tá? Ou seja, a mão que não é permitida, o caminho que não é permitido, é proibido. Então, siga em frente. É permitido, você pode seguir, não tem problema. E aqui, para finalizar as nossas placas, velocidade máxima permitida, 80 km por hora, né? Geralmente aqui no Brasil, a maior parte das estradas ou até de algumas ruas muito largas, muito longas, a velocidade máxima permitida é de 80 km por hora. Em algumas estradas específicas, 90 km por hora, mas em geral 80, tá? Então, galera, é isso. A gente termina a nossa videodica por aqui, deixando um forte abraço, esperando vocês aqui no Rio de Janeiro e aqui na Rio Learning, porque estamos muito, muito, muito perto da praia, né? A praia está aqui atrás. Então, veio para cá, conheceu o Rio de Janeiro, conheceu o Rio Learning, estudou um pouco de português, praia, muito rápido e muito prático. Vamos aproveitar o verão aí, que está muito forte, o sol está muito forte, está muito calor, ok? Então, encerrando por aqui, eu vou para a praia e a gente se vê na nossa próxima videodica. Um forte abraço para todos vocês e até a próxima. Tchau, tchau!